Hi everyone, I'm Elsa Silva, I'm an English teacher. Olá pessoal, eu sou Elsa Silva, sua professora de inglês. How are you? Como vocês estão? I hope you're very well. Eu espero que vocês estejam muito bem. Welcome to our English class number 24. Sejam bem-vindos à nossa aula de inglês número 24. E hoje vamos falar de um assunto muito interessante, muito legal. Roleplay. What is this? Roleplay equivale em nossa língua à peça teatral. Então é sobre isso que nós vamos aprofundar os nossos conhecimentos hoje, ok? So, eu sou parda, tenho cabelos crespos, ondulados, de tamanho médio. Minha estatura é média, meus olhos são castanhos, eu uso óculos com haste vermelha. Hoje estou vestindo uma blusa branca com uma imagem colorida na parte da frente, calças vermelhas e o guarda-pó branco. Na parte de trás do vídeo, vocês podem visualizar um painel que tem logomarcas da Secretaria de Educação e da Prefeitura Municipal de Feira de Santana. E ao nosso lado, a nossa intérprete, Cristiane Reis. Ok? Let's go. Vamos lá? What are you going to learn today? Né? O que é que nós vamos aprender hoje especificamente? Nós vamos planejar a escrita de textos em função do contexto, observando o público, a finalidade, layout, suporte. Além disso, vamos ampliar descrições em fatos do passado, utilizando aquele tempo verbal que a gente já conhece, o simple past tense, que é o passado simples. E nele existem os verbos regulares e irregulares. Ok? Did you remember? Vocês se lembram? Let's go! Vamos juntos! É claro que antes de qualquer coisa é importante organizarmos o nosso caderno de inglês. Escreva aí o cabeçalho em inglês, coloque school, o nome da escola onde você estuda. Student, o seu nome, grade, a série que você estuda, date, a data de nossa aula de hoje, and teacher, o nome do seu professor ou de sua professora de inglês. Abaixo do cabeçalho, escreva o assunto sobre o qual nós vamos discutir. Theme, tema, role play, peça teatral. Não se esqueçam daquelas dicas preciosas de organização do seu caderno. Toda vez que você for realizar atividades de classe, você pode colocar o título Class Exercise. Se a atividade for de casa, Homework. E aquelas doubts, aquelas dúvidas que surgem durante a aula, que é muito natural quando a gente está aprendendo, não esqueçam de registrá-las no seu caderno. E na primeira oportunidade, esclareça-as com os seus professores da escola de inglês. Ok? Let's go! Vamos lá! E essas duas perguntinhas vão direcionar o nosso encontro de hoje. Eu quero que vocês anote-as no seu caderno e depois responda-as com base em seus conhecimentos. What do you know about Shakespeare? O que é que você sabe sobre Shakespeare? Quem é William Shakespeare? Did you know? Vocês conhecem? What do you know about Hamlet? O que é que vocês sabem sobre Hamlet? Vocês já ouviram esse nome em algum lugar? Hamlet? Shakespeare? Então vamos conhecer um pouco mais sobre eles durante a aula de hoje. Segundo questionamento: How can you write a role play? How can you write a role play? Então, como é que você, como é que nós podemos escrever uma role play, ou seja, uma peça teatral, um texto teatral. Então, vamos juntos aprender um pouco mais sobre o tema de nossa aula de hoje. Let's go, students! E para começar, eu vou contar uma história para vocês entenderem, compreenderem e conhecerem quem é esse personagem de nome Hamlet. E a história conta que lá na Dinamarca, no castelo de Elsinore, vivia Hamlet com seu pai também de nome Hamlet.
Mas o pai de Hamlet, que era o rei da Dinamarca, morre assassinado. E a sua esposa, de nome Gertrudes, logo depois, acho que mais ou menos 2 semanas depois da morte do seu marido, do rei, ela casa-se com o cunhado. Imagine, hein? Casa-se com o cunhado. E esse cunhado, ele se chama Cláudio. E Cláudio, então, passa a ser o rei da Dinamarca, casado com a viúva do seu irmão. E Hamlet, que é o filho, vive com eles nesse castelo. Só que de repente começa a aparecer um fantasma. E um amigo de Hamlet, que é o Horácio, ele começa a ver esse fantasma e identifica que esse fantasma é o fantasma do rei, do pai de Hamlet. E esse fantasma se comunica com um amigo, né, de Hamlet e conta que quem o matou foi o Claudius e pede por vingança. Horácio então conta tudo, né, a Hamlet. E Hamlet, a partir desse dia, ele passa a viver uma espécie de crise. Porque, devido aos seus princípios morais, os seus valores, né, ele não concorda muito com a vingança. Mas se trata da morte do pai. Ele então passa a observar mais para tentar entender o que aconteceu. Tanto Cláudio, seu padrasto, quanto a sua mãe, que agora ele a considera infiel. Inclusive, ele tenta questionar a mãe sobre isso, sobre essa infidelidade. E quando ele está fazendo isto, ele percebe que tem alguém atrás da cortina. E ele pensa que é o Cláudio. Então, ele mata essa pessoa, mas depois de matar é que ele descobre que não é Cláudio, seu padrasto. Mas era Polônio. E Polônio, ele era muito íntimo do Cláudio e tinha uma filha chamada Ofélia. E Hamlet era apaixonado por Ofélia e Ofélia também apaixonada por Hamlet. Então, final das contas, ele matou o seu futuro sogro. A peça continua se desenrolando, né? É claro. E devido a isto, Cláudio, que era o rei atual, manda Hamlet para um exílio de navio. Só que lá no navio de piratas, ele compra esses piratas e volta novamente para o castelo com o seu plano de vingança. Agora é importante a gente lembrar que Hamlet, logo depois que fica sabendo que o pai foi assassinado por Cláudio, ele finge estar louco. E a partir do momento que Cláudio tenta exilá-lo e que ele retorna no navio de piratas para o castelo para colocar em prática o seu plano de vingança, as pessoas já estavam em dúvida se realmente a loucura dele era uma fingida ou se era real. Então fica essa dúvida aí nesse texto, né? Se realmente Hamlet estava louco de verdade ou era um fingimento para implementar o seu plano de vingança. Então ele retorna e ao retornar, Cláudio resolve então propor uma batalha entre Hamlet e Laertes, porque Laertes era filho de Polônio. Então Laertes, como filho, queria vingar a morte do pai. Pronto. É uma batalha de esgrima, né? Que era um esporte e uma forma de defesa daquela época. Eles então, nesta batalha, né, começam a batalha, mas antes o Cláudio arquitetou um plano também, porque ele queria garantir que Hamlet fosse, de fato, morto. O que foi que ele fez? Ele envenenou a espada de Laertes, porque se ele ferisse Hamlet, Hamlet morreria envenenado. E ele colocou veneno na taça onde tinha um vinho, caso Hamlet vencesse a batalha, no momento da comemoração, ele tomaria o vinho e morreria de qualquer maneira. Então, para garantir a morte de Hamlet, a espada envenenada, o vinho envenenado. Pronto. Mas aí o que é que aconteceu? Durante a batalha, Gertrudes, a mãe de Hamlet, prova do vinho na taça que era para Hamlet. Então, ela fica envenenada e começa a desfalecer. Durante a batalha, Laertes fere Hamlet com a espada envenenada. Então, Hamlet começa a desfalecer. Também Hamlet consegue atingir Laertes com a própria espada, né? Laertes também é envenenado.
Logo depois que Hamlet percebe o que está acontecendo e que a mãe também está envenenada, né, com a taça de vinho, ele envenenado, Laertes envenenado, ele obriga então Claudius a beber o restante do vinho que estava na taça. E quanto a Ofélia, devido a essa situação de Hamlet, Hamlet tem assassinado o pai dela, Hamlet está possivelmente louco, Hamlet ser exilado por Claudius e tudo que está acontecendo, ela entra num processo depressivo e, segundo a história, parece que ela se suicidou. Enfim, no final das contas, todos os personagens principais da história morrem. E este é um exemplo de uma típica história de tragédia. Ok, students? Só para contextualizá-los e vocês entenderem um pouco sobre a história, porque a gente vai precisar disso na sequência da aula. Let's go! E fica também aí a dica para vocês lerem essa peça teatral. Vocês podem encontrá-la tanto em inglês quanto em português na internet. Ok, let's go! Vamos lá, vamos ampliar um pouco mais os nossos conhecimentos? Eu trago aqui para vocês esta frase que é muito conhecida na literatura. Vocês já devem ter ouvido falar. To be or not to be, that is the question. Ser ou não ser, eis a questão. Ela é uma frase muito famosa na literatura mundial. E justamente foi uma frase dita por Hamlet nesse período, nesse processo em que ele estava se questionando, logo depois que ele descobriu que o pai tinha sido assassinado por Cláudio, né, e tudo o que aconteceu depois, ele passou então, a partir dessa frase, quando a gente lê a peça, a gente percebe que ele está num momento de dúvida, num momento de reflexão. Se vocês observarem, né, a imagem que eu estou espelhando para vocês, né, que é uma estátua que representa Hamlet olhando para a caveira, é claro que na peça ele não fala essa frase nessa expressão, nessa posição, certo? Isso aí é apenas uma representação do personagem de Shakespeare. Mas a própria imagem, né, a maneira como ele está olhando para a caveira, a maneira da posição da mão, nos leva a entender que ele está no momento de reflexão, no momento de dúvida, de tomar uma decisão sobre a sua vida e sobre os acontecimentos. Ok? To be or not to be? That is the question. Ser ou não ser? Eis a questão. Let's go! E agora, nós vamos conhecer um pouco mais desse autor da literatura mundial que escreveu esta peça tão conhecida, que é o Hamlet. Vocês também já devem ter ouvido falar na história de Julieta e Romeu. Inclusive, nós temos um filme, né? Que é Romeu Apaixonado, que também foi escrito, né? Originalmente é uma peça teatral escrita por William Shakespeare. Então vamos conhecer um pouco mais sobre esse autor. Let's go. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. So, who was William Shakespeare again? Well known, the Bard was an English author of famous plays about a lot of different things, and he lived during the Elizabethan era. But why is Shakespeare considered such a great artist? Born in England in 1564, he started his career as an actor and playwright as a member of the actors' group, the Lord Chamberlain's Company, which would later become the King's Company. They played in several theatres until they eventually built the famous Globe Theatre, their very first own stage. As there were only male members in the company, every role had to be played by men. But that wasn't the reason why Shakespeare's plays like Othello or Hamlet were very popular. To match the various tastes of a diverse audience, Shakespeare created texts of high complexity, containing relatively simple plots as well as subtle nuances. Being the key to his success, his stories also contained multiple interlocking plots, twists, and confusions containing something for everyone in the audience. So it wasn't just the common people who enjoyed his works, his company even played at the King's Court for the amusement of the aristocracy. Besides the plays, Shakespeare also wrote a multitude of sonnets and poems.
At first, his work consisted almost exclusively of histories and comedies, like A Midsummer Night's Dream and Henry VI. Later, tragedies like Hamlet also became part of his portfolio. In his work, Shakespeare used his own special language, rich in metaphors and vivid images. He even created new words which became firmly established. As a consequence, many English words used today, like lonely and gossip, make their first appearance in one of his plays or sonnets. Shakespeare died in 1616 at the age of 52. But his plays are still performed today and amaze audiences. Shakespeare's stories have found their way into many of today's movies, books, and even music. And fortunately, nowadays, women can also play Juliet. Ok, students. Então é isso aí, William Shakespeare, né? Esse autor renomado e conhecido mundialmente, além, né, de ter peças assim muito conhecidas, né, mundialmente, que serviram inclusive de base para produções cinematográficas, ele também é conhecido porque ele criou muitas palavras, né, para dar conta daquilo que ele queria expressar através da sua produção literária. E uma dessas peças, né, famosas do Shakespeare é o Hamlet, como eu contei para vocês no início, assim, um resumo da história para vocês entenderem. O título original é The Tragedy of Hamlet, então a tragédia de Hamlet, The Prince of Denmark, o príncipe da Dinamarca. Já sabemos que o autor é William Shakespeare, né, que ele é britânico, e nasceu em 1564 e faleceu em 1616. E a escrita desse material se deu entre 1599 e 1601, e já sabemos que este é um texto teatral, né, o gênero textual nomeado aqui na nossa língua é peça de teatro, texto dramático. E em inglês é role play. E essa role play, ela foi composta de 5 atos e quase 30 mil palavras, para a gente ter uma noção assim dessa produção, ok? Bom, eu falei para vocês antes que é um texto dramático. O que é isso, na verdade, né? O que é um texto dramático? Vamos entender. Em primeiro lugar, a gente vai observar que esse texto ele é escrito em forma de diálogos, dividido em atos e cenas, depois a gente vai ver um exemplo na prática para compreender isso. Existem expressões que a gente chama aqui de rubrica, e na verdade essas rubricas são expressões que descrevem o lugar onde a cena vai acontecer. Por exemplo, a expressão do ator, da atriz, né, no momento de falar, de expressão a determinada fala. Ou de repente, algo que vai acontecer, um barulho, que vai ficar alguém responsável, né, nos bastidores, para reproduzir no momento da fala. Então, depois eu vou mostrar para vocês na prática, no texto, o que são essas rubricas, ok? Personagens, nós já sabemos, né, como todo texto, que conta uma história, que existe o protagonista, o antagonista e os demais personagens. O protagonista é aquele personagem principal, que a gente pode entender assim, que é o personagem do bem. O antagonista é aquele principal, que é o vilão, né? Ou o personagem do mal. Existem também a plateia, né? Porque toda peça teatral ela é dramatizada num palco. Neste palco tem um cenário que representa, né? Que expressa tudo o que vai acontecer durante a exibição da peça teatral. E a plateia está lá do outro lado assistindo ao vivo e a cores tudo o que está acontecendo. Os personagens têm um figurino também que está relacionado com o que ele vai, né, contar na história. E existe a sonoplastia, que são aqueles efeitos sonoros, de repente o arrastar de uma cadeira, o bater de uma porta, enfim. Existe o coro, que são atores que ficam nos bastidores e lá, uma vez ou outra, quando necessário, como está previsto no texto, eles aparecem, quer dizer, não aparecem no palco, né? Mas aparece a voz comentando alguma coisa que vai acontecer no decorrer da peça.
Let's go. E agora eu vou mostrar para vocês um primeiro ato, na verdade um trecho, tá? Não vai dar para a gente ver tudo. É um trecho do primeiro ato dessa peça de Hamlet, a cena 1. Vejam aqui que nós temos o ambiente, o lugar onde a história acontece. Elsinore, que era o castelo. E acontece na a plataforma before the castle. Então, acontece numa plataforma diante do castelo, essa cena aqui. Ok, students? Mas, para a gente praticar um pouquinho o nosso inglês, eu vou abrir para vocês o Google Tradutor, porque é importante. Lembra que eu sempre estou dando essa dica para vocês? Sempre que vocês quiserem praticar o inglês, usem o Google Tradutor. Porque ele não somente vai te ajudar na questão do entendimento do texto, né? A tradução para a nossa língua, mas também no que diz respeito à pronúncia. Então vamos junto comigo fazer esse exercício agora? Listen, please. Vamos ouvir, por favor. Elsinore, a platform before the castle the ghost enters. Horatio. Wait, look. It's come again. I'll meet it if it's the last thing I do. Stay, ghost. If you can make sound or have a voice, speak to me. If you have some secret or treasure, stay and speak. A cock crows. Horatio. Stop it, Marcellus. Marcellus. Shall I hit it? Horatio. Yes, if it doesn't stand still. Bernardo. It's here. Horatio. It's here. Okay. Então eu quero que vocês visualizem comigo aqui esse trecho dessa peça teatral. Observem a organização do texto. Nós temos aqui, primeiro, Elsinore, que eu já falei para vocês que é o castelo, não é? O castelo é chamado de Elsinore. E a cena acontece num determinado ambiente, né? Num determinado cenário, que é a plataforma que fica antes do castelo. A primeira frase que nós temos aqui, the ghost enters, o fantasma entra, é aquilo que eu disse para vocês, o stage direction, que em português a gente chama de rubrica. Justamente, existem trechos na peça teatral, ao longo dela, que mostram para quem está encenando que naquele momento é preciso estar atento à rubrica, porque agora o fantasma entra. E logo depois vocês vão ver que tem outras rubricas que vão chamando a atenção para quem vai entrar no palco. É, de repente, um barulho que vai acontecer, que vai surgir, uma expressão, né, que o ator ou a atriz tem que fazer no momento da fala, enfim. E vejam que nós colocamos sempre o nome do personagem, Horatio, Marcellus, Bernardo. Então, esse trecho aqui envolve esses três personagens. Na nossa língua, a gente chama de Horácio, Marcelo e Bernardo, ok? Então, Horatio, o Horácio, né, que é o amigo de Hamlet, diz, wait, look, it's come again. I'll meet it if it's the last thing I do. Stay ghost. If you can make sound or have a voice, speak to me. If you have some secret or treasure, stay and speak. Então, o que eu quero dizer para vocês é que no momento da gente ler a fala do texto teatral, a gente tem que colocar uma entonação, uma emoção. Então, eu gostaria de sugerir que vocês praticassem com os colegas, né, através do WhatsApp, ou se vocês estiverem tendo aula presencial, combinar com a professora, praticar um pouquinho o inglês, fazendo um trecho dessa peça teatral, por exemplo, ok? Logo depois, nós temos outra rubrica. A cock crows, né? Um galo canta. Então, de repente, lá no meio da cena, quem estiver na plateia assistindo vai ouvir o galo cantar. E aqui nós temos um diálogo entre Horatio, Marcelo e Bernardo. Horatio diz, stop it, Marcellus. Pare com isso, Marcellus. Ou então, na verdade, o que ele quer é pedir para que Marcelo, detenha o fantasma, segure o fantasma, né? Esse seria o entendimento. Porque eu já expliquei para vocês antes que às vezes a gente traduz ao pé da letra, mas a gente precisa também interpretar o que está acontecendo de acordo com o contexto. Então, nesse caso aí, seria ele pedindo para Marcelo parar o fantasma, segurar o fantasma.
E Marcelos diz, shall I hit it? Devo acertar? Ou seja, né? É, acertar no sentido de golpeá-lo com a espada. Que naquele momento ele estava armado com a espada. Então, o que é que o Horatio diz, né? O Horácio. Yes, if it doesn't stand still. Sim, se ele não parar. Aí você golpeia-o. Bernardo, it's here. Aqui, Horatio, it's here. Aqui. Ok, students? Então, fica aí esse modelo desse trecho para vocês terem uma ideia de como é a organização desse gênero textual. Mas vamos comigo, que a gente tem um pouco mais para aprender na aula de hoje. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. E agora, nós vamos praticar um pouquinho o vocabulário que está relacionado a esse gênero textual, o role play, ok? Ok, just a moment, só um minutinho. Mas é importante lembrar para vocês que essas atividades interativas, a gente sempre deixa o link lá no canal do YouTube, né, no canal da Seduc especificamente, para que vocês possam acessá-la quantas vezes achar necessário para desenvolver o idioma. Ok, students? Ok, students, let's go. Help me, please. Então, vamos lá, me ajudem a encontrar as palavras nesse caça-palavras que estão relacionadas ao gênero textual peça teatral, role play, ok? Vejam que aqui ao lado nós temos imagens que são dicas para que nos ajude a encontrar as palavras. Let's go. Então, vamos primeiro explorar as horizontais. Box office. Bilheteria. Ovation. Aplausos. Rio. Ok. Stage. Palco. Ok. Set. Cenário. Rio. Ok. Costume. No caso, é o vestuário, né? Que nós já vimos que tem que ser adequado ao tema da peça. Play. Essa palavrinha play, nesse contexto, é peça teatral. Mas a gente sabe que play pode ser verbo brincar, tocar e jogar. Então, você irá identificar de acordo com o contexto no qual a palavra está inserida. Play, peça teatral. Então, essa imagem aqui representa uma cena da peça teatral Hamlet. Ok, let's go. Audience, plateia. Onde nós temos essa imagem da plateia. And ticket, é o ingresso, o bilhete, né? Que a gente recebe quando compra o acesso à peça teatral. Então, vamos explorar agora as colunas verticais, para ver o que é que a gente descobre. Help me, please, students. Vamos aqui ajudar. Vão encontrando aí as palavras junto comigo, ok? Character, no caso, personagem. Writer, escritor. Here. Singer, cantor. Que nós temos uma cantora, não é? Singer pode ser cantor ou cantora. Actress, atriz. Se for ator, é actor. Então, encerramos a nossa atividade. Concluímos com sucesso. Aqui você já sabe que vocês podem repetir as respostas e revisar o vocabulário. Ok? Let's go. Vamos lá, porque nossa aula ainda não terminou e a gente ainda tem muito a aprender. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. Ok, students. Who? When? Where? How? What? Que palavrinhas são essas? Vocês se lembram? São os WH questions. São aquelas palavrinhas que no nosso idioma a gente chama de pronome interrogativo, que são usados para fazer perguntas. Eu trouxe aqui para vocês se lembrarem dessas palavrinhas,
porque vocês vão precisar delas para realizar o desafio que vem aí pela frente, ok? Who eu utilizo para perguntar quem fez alguma coisa. When, quando. Where, onde. How, como. What, o que ou qual. Let's go, vamos ver em quais situações a gente vai utilizá-las. Mas antes, olha, vejam aqui que eu trago um assunto que nós já estudamos anteriormente. What have you learned? O que é que você aprendeu sobre isto? Simple past tense, tempo passado simples. Lembram que a gente já bateu um papo e que eu disse para vocês que esse tempo verbal a gente utiliza para descrever ações que aconteceram no passado e ficaram lá. Você já realizou a ação e ela já terminou, já foi concluída. Mas vamos lembrar como a gente constrói frases com esse tempo verbal, porque vocês vão precisar disso para realizar o desafio que vem por aí. Ok? Vejam que eu trago aqui para vocês algumas frases que eu recriei a partir do texto da peça teatral Hamlet. Let's go. You killed my father and my sister. Então, você matou meu pai e minha mãe. Então, este verbo aqui, na sua forma normal, é kill. Mas quando eu passo para o passado, eu acrescento ed, ed. Porque, de um modo geral, para formar o passado dos verbos em inglês, quando eles são verbos regulares, eu vou acrescentar o ed. É claro que existem algumas exceções. Por exemplo, I loved Ofélia so much, né? Eu amo muito Ofélia. Então, neste caso aqui, o verbo amar, em inglês, é love, ele já termina com a letra E. Nessa situação, eu não vou acrescentar ed, eu vou apenas acrescentar a letra D. Veja um próximo exemplo. Gertrude married her brother-in-law. Então, Gertrude, que é a mãe de Hamlet, ela se casou com seu cunhado. Então, vejam que o verbo casar em inglês é marry, que termina com Y. E antes desse Y, você tem uma consoante. Nesta situação, o que é que você deve fazer? Você substitui o Y por I e depois acrescenta ED. Ok? Agora nós vamos conhecer um verbo que está no grupo dos verbos irregulares. Por que irregulares? Porque cada um tem o seu jeito próprio de fazer o passado. Então vejamos. Hamlet fought against the pirates. Então Hamlet lutou contra os piratas. Vejam que o verbo lutar na sua forma original é fight. O passado é fought. Ok, students? Então existem vários verbos irregulares que a gente vai aprendendo gradativamente como formar o verbo, ou melhor, o passado de cada verbo irregular. Ok? Let's go. E é claro que chegou a hora do nosso desafio. Let's practice. You can do it. Vamos praticar porque você é capaz de fazer. Então, vou lançar um desafio e você pode pedir ajuda ao seu professor ou sua professora de inglês da escola. Let's write a role play. Então, vamos agora produzir uma peça teatral em inglês, ok? Eu deixo aqui para vocês uma espécie de dica, de planejamento de texto, porque antes de fazer um texto, a gente precisa planejá-lo. Seria uma história de assassinato, né? A gente fica assim inspirado pelo texto de Shakespeare, o Hamlet. Então, neste caso, o Murder Story, né? Uma história de assassinato. E para construir esta história, a gente precisa da vítima, the victim, e você vai... Lembra que eu falei para vocês que vocês iam precisar dos pronomes interrogativos, né? Os W8 questions? Olha eles aqui. Porque antes de construir o seu texto, você precisa se fazer perguntas. E à medida que você for respondendo essas perguntas, você já está construindo o seu texto. Isso é um planejamento, um tipo de planejamento. So, who was killed? Então, quem foi assassinado? Então, quem vai ser a vítima? Você tem que pensar nisso. When? Quando aconteceu? Né? Where? Onde?
Vejam que no caso de Hamlet, aconteceu no Elsinore, no castelo, lá na Dinamarca. How? Como isso aconteceu? Lembram de Hamlet, aquela batalha com Laertes, enfim? Ok. Próximo passo, vamos pensar na The Witness, na testemunha. Vai ter testemunha nessa sua história? Who? Quem? What did they see? What did they hear? O que é que a testemunha, né, viu ou ouviu? Próximo passo. The suspect. Então, suspeito. Who had motives? Então, quem teve motivos para matar? Wife, esposa. Husband, marido. Rival, rival, gangster. Olha aqui a palavra gangster, né, que a gente não traduz. A gente utiliza essa palavra exatamente quando ela vem lá do inglês. Então você também precisa pensar nesse suspeito. Quem vai ser na sua história? Lembram que lá na história do Hamlet, quem foi? Foi o Claudius, né? Que passou a ser o padrasto de Hamlet. The investigation, a investigação. Quem vai fazer a investigação? Na peça de Hamlet foi o próprio Hamlet. Então, no seu caso, eu sugiro, né? Pode ser o quê? Police, a polícia. Private detective, um detetive, né, particular, que alguém vai contratar. What questions did he, she ask? Então, que perguntas a polícia ou o detetive vai fazer? Próximo passo. The clues, as pistas. Então, eu tenho aqui algumas dicas que vocês podem colocar na história de vocês. Por exemplo, fingerprints, que são as impressões digitais. Handkerchief, lenço. De repente, na cena do crime, encontrou um lenço que pode ter uma fingerprints, né? Pode ter impressões digitais. Pistol, tem assassino que deixa a arma do crime no local do crime. Enfim. E terminamos a história, olha aqui, the end, né? O final. Como é que a gente termina a história? Você tem que revelar who was the murderer. Quem é o assassino? Então você só revela no final da sua peça teatral, ok? Gostaram das dicas? Mas lembre-se que vocês são livres para criar a sua própria história. E eu fico aqui esperando vocês compartilharem comigo a sua experiência. Se quiser produzir para a gente um comentário de 5 linhas, contando como foi a experiência, como foi que terminou a sua história, envia para a gente para o e-mail tv.anosfinais@seduc.feiradesantana.ba.gov.br. Ou, se você preferir, para o nosso Instagram, @caminhosdaeducacãotv. Lembrando de algumas dicas, se você resolver enviar uma foto, tá? Celular na posição horizontal, preste atenção na questão da luminosidade, do fundo, para a sua foto ficar legal. Ok, students? E chegamos ao final de nossa aula, e é claro que a gente não pode se esquecer do nosso lema, não é? Learning English is very fun. Aprender inglês é muito divertido. See you next class. Vejo vocês na próxima aula. Bye!